o número de maneiras que se pode escolher uma comissão de 3 elementos num conjunto de 10 pessoas. É? Ai, meu Deus, uma comissão de 3 elementos num conjunto de 10. Como é que eu faço? É uma combinação de 10 para 3. Acabou. Por quê? Falou comissão. Se falou comissão, o problema é de combinação. Então, sempre o maior número na frente e o menor atrás. Lembra que eu te falei ainda agora? A questão não vai falar assim, ah, qual é a combinação tal. Combinação de 10 para 13. Você vai tirar do texto. E agora tu aprendeu a tirar do texto. Show? Tranquilo? Combinação de 10 para 13. Então, vamos lá. 10 abre 3. Como é que é o macete? 10 abre 3. 10, 9, 8. Então, em cima vai ficar, olha, em uma linha você fazendo. 10, 9, 8. Deixa eu ver se está cortando. Não está. Sobre embaixo, 3 fatorial, que é 3 vezes 2 vezes 1. Show? 9 dividido por 3 dá 3. 8 com 2 dá 4. E aí fica 4 vezes 3 vezes 10, que dá 120. Morreu. Então, são 120 comissões. Marco V da vitória. Show? Opa, curtiu essa dica? Agora imagina você ter acesso ao exato passo a passo que está fazendo milhares de alunos acertarem 80% ou mais em qualquer prova de concurso. Você vai conseguir destravar a matemática e passar o concurso da PM Pernambuco. Então, ó, não perde tempo. Aqui na descrição tem o link do nosso curso completo de matemática para o concurso da PM Pernambuco. Já clica aqui, faça a sua matrícula, eu estou te aguardando nas aulas para a gente destravar a matemática. Você precisa usar a matemática a seu favor para ficar na frente de vários concorrentes. Quantas pessoas você conhece, ou até mesmo você, já desistiram de fazer prova para o concurso por conta da matemática? Então chegou a hora de você destravar e usá-la a seu favor. Você só vai passar no concurso da PM Pernambuco se estiver mandando muito bem. Você sabia que 95% dos alunos saem do ensino médio sem o conhecimento adequado? E isso está atrapalhando uma geração, ou seja, milhões de pessoas que querem passar no concurso. Por quê? Não tem o conhecimento adequado, logo fica reprovado em matemática. Então agora é a hora de mudar tudo isso. Clica no link da descrição, faça sua matrícula no curso da PM Pernambuco. Você tem o direito de experimentar por 7 dias. Se em 7 dias você achar que não é para você, você não está preparado para aprender, interpretar e resolver as questões de matemática para passar no concurso da PM Pernambuco, você manda um e-mail para a gente dentro desses 7 dias que a gente devolve 100% do seu valor. Mas eu tenho certeza que você vai ver que está tudo preparado, porque nós te levamos do básico até o mais avançado. Nós resolvemos mais de 300 questões em vídeo nesse curso com você. Valeu? Então, ó, clica aí. Estou te aguardando nas aulas. Um abraço. Até as aulas para a gente destravar a matemática. Tamo junto, para cima deles, e até as aulas. Valeu!